De volta com a Lerje Entrevista, hoje com Cristina Barros, especialista em felicidade no trabalho. Ela, que é certificada por Berkeley e é pesquisadora em felicidade no trabalho do COPIAD. Fomos para esse rápido e breve intervalo tratando sobre os exercícios. Cristina tinha acabado de nos dar essa dica valiosa de colocar num papelzinho dentro de um potinho a cada dia feliz, para no dia não tão feliz nós nos lembrarmos, não é, Cristina? O que mais que você pode trazer para nós? Conta. Exatamente. É muito interessante, né? Primeiro, porque esse exercício, além de nos colocar para lembrar de algo feliz, ele também nos guarda a memória, porque é muito comum que a gente sinta as dores do momento presente e apague e esqueça da memória tudo aquilo pelo qual a gente precisa agradecer. E aí, quando eu falo aqui de gratidão, agradecer é um bom exercício, agradecer faz muito bem. E agradecer gentileza. Então, veja, às vezes você está chegando no lugar, você entra correndo, o elevador está fechando a porta. Abra sua mão, segure a porta. Talvez aquilo faça diferença enorme na vida de alguém que está vindo correndo. Agradeça, dê bom dia. O exercício da gentileza, como já dizia o profeta, e eu adoro música, né? Gentileza gera gentileza. Então, agradecer alguma coisa a alguém também é um exercício muito poderoso. E é interessante, eu faço isso, por exemplo, com a minha equipe de trabalho direta. Eu tenho uma reunião semanal. E eu sempre termino com alguma provocação. Agora as pessoas já estão mais descoladas, digamos assim. Mas quando eu começava a perguntar, agradece alguma coisa a alguém? Aí vem assim, eu quero agradecer a toda a área tal, a todo mundo. Mas por que é difícil você agradecer uma coisa a alguém? Personificar, né? Pois é. É difícil personificar, porque aí a gente, peraí, mas se eu agradeço a ele, por que eu não agradeço a ela? E tem que agradecer uma coisa grande? Não. Agradece que alguém arrumou a temperatura do ar-condicionado. Agradece que alguém te deu uma vaga. Agradece um bom dia. E se você der um bom dia e alguém não te der de volta, não fica triste, não. Porque, de repente, aquela pessoa estava precisando te escutar. A gente não sabe o que ela está vivendo, né? A gente não sabe o que ela está levando daquilo. E tem uma história, não sei se você já teve a oportunidade, talvez também as pessoas aqui que nos acompanham, sobre o World Trade Center. Tem um documentário que fala com pessoas que sobreviveram ao World Trade Center. E de umas pessoas que sobreviveram, tiveram aquelas que nem chegaram a ir ao World Trade. E aquelas pessoas não foram naquele dia por N motivos. O táxi atrasou, teve que passar na escola do filho porque o filho tomou uma advertência, a professora chamou. E as pessoas tinham começado, né, aquele 11 de setembro muito chateadas. Caramba, o táxi não veio. Caramba, eu tenho que ir na escola por uma reclamação. E aquilo foi libertador. Eu não sei, Cláudia, se de repente hoje... Eu não estava programada, por exemplo, para estar nesse bate-papo com você, nesse espaço. Alguma coisa fez com que eu estivesse aqui. Eu não sei e eu nunca vou descobrir o se. Se eu estivesse lá, se eu tivesse, mas se permitir a contemplar, inclusive, os problemas, as coisas que surgem e a agradecer. Agradece, né? A gente às vezes reclama tanto. Não para de chover. Não para de estar calor. Agradece que choveu. Agradece que tem sol. Então, o exercício de agradecer também e fazer gentileza a alguém nos ajuda a trazer um viés mais positivo para o nosso dia a dia. Cristina, essa sua fala me remete às redes sociais. As redes sociais hoje são um grande ponto da vida humana, né? Então, eu lembro que no primeiro bloco você havia se referido à ilusão da felicidade, a gente até reservou esse assunto. Você pode fazer um paralelo de como é que está a vida da rede social, da vida do humano em relação à rede social, no que tange à ilusão da felicidade? Pois é. Aí você veja, né? Parar para pensar na gripe espanhola, lá em 1918... As pessoas que ficaram isoladas pelo tempo que foi, ficaram isoladas mesmo. Eu pude viver o isolamento, né, o distanciamento físico, social, mas eu falava com a minha irmã e com a minha mãe todos os dias morando em Vitória, e com segurança biológica. Então, existe uma grande vantagem, uma grande potência na rede social.
aí também a gente precisa cuidar porque tem os problemas. É muito comum, né? A gente vive numa sociedade de um modelo produtivo centrado no capital, no dinheiro. Por isso que a gente começa falando que o dinheiro é importante. Eu preciso ter dinheiro para minha condição básica de vida. Só que quando a gente traz isso para uma sociedade tão intensa e conectada, na hora que eu publico aqui numa rede social a minha foto numa viagem, num cenário, né? Você vai acreditar. Você não sabe se isso aqui é um cenário bom, é um cenário ruim, mas quem está consumindo essa imagem na rede social tende muitas vezes a olhar aquilo como modelo ideal. E nessa sociedade que a gente vive, primeiro, a gente vive como se a exclusividade, como se o ter alguma coisa nos desse felicidade. Então, se hoje foi lançado o último modelo de pente, beleza, eu estou feliz porque tem esse pente na mão. Amanhã lançou outro pente e acabou. É igual os telefones, né? Que o telefone levou anos para você ter o modelo 1, 2 e 3. Você está no 20, 30, o teu telefone tá bom, mas você quer ter o último modelo, você quer ter o lançamento. E o problema da rede social é que, infelizmente, isso vende muito fácil um cenário de ilusão. Eu posso estar aqui, você está me vendo aqui num quadrado, eu estou te vendendo uma Cristina. Mas eu não deixo de falar que eu tenho sofrimento, sim. Eu tenho dor de barriga, que eu fico triste, que eu me aborreço, que eu brigo no trabalho, que eu já fui demitida, que eu tenho que demitir alguém, que eu dou bronca, que eu tomo bronca. O problema da rede social é que ela pasteuriza, ela filtra. E aí as pessoas fazem propaganda, todo mundo com aquele sorriso, ainda mais no modelo em que até a nossa aparência física está plastificada, né? É a harmonização, é buscar, é o ser magro, é o ser esbelto, é o ser musculoso, ser musculosa. Então, temos que ter cuidado porque redes sociais vendem sonhos. Alguém está precisando vender um sonho. Nem sempre, tem muita coisa boa em rede social. Eu espero que você possa me acompanhar em rede, goste e debata comigo e não goste também do que eu falo. Mas a rede social não pode ser um espelho. A rede social tem que ser uma janela onde você abra, onde você veja o mundo, mas você tenha críticas e aonde você possa trazer para você o seu exercício, a sua reflexão. E que você não perca também de olhar para o lado, porque senão você fica com o mundo muito limitado. Eu acho ótimo a gente falar aqui do metaverso. Mas eu não vejo muito sentido eu ter um metaverso para eu ir para a Europa e depois, no final do dia, eu tenho que pagar a academia para fazer meia hora de exercício porque eu fiquei o dia inteiro sentada. Então, a rede social tem que se ter cuidado com o que que eu estou comprando, ela vende ilusão, a exclusividade daquilo acaba no dia seguinte, porque no dia seguinte tem outra coisa, e isso tudo traz frustração, isso tudo traz infelicidade. É esse o cuidado que a gente tem que ter com a propaganda e com o ter. Felicidade é a experiência ao longo de tempo. E rede social é vitrine. Isso é fundamental o que você disse. Esse programa, ele realmente ele é indispensável, eu acho, às pessoas que estão até um pouco dependentes das redes sociais, né? Porque você está aqui orientando como usar a rede social para o bem, quer dizer, para se beneficiar a partir da informação valiosa que ali se encontra na sua própria página, né? Eu soube que você faz mentoria em liderança para RH, por exemplo. Então, quem acessar a sua página, qual é a sua página no Instagram, Cristina? Já vamos falar isso logo para quem está adorando esse programa, que possa te seguir. Qual é a sua página? Cristina Barros, Cristina com Chrystina. Cristina Barros. Esse é o meu perfil no Instagram. Para a rede social do LinkedIn, que é uma rede também importante para trabalho, é o mesmo perfil. E se quiser, também me encontra no site da Humanis, www.humanis.com.br. É, como você falou, tem uma frase que eu gosto muito, eu adoro ditados populares, né? A diferença entre a dose e o entre o remédio e o veneno é a dose. Então, se eu não souber dosar, se eu não souber usar a ferramenta, pode ser que aquele medicamento, que aquele remédio, ele me mate. E a rede social é um caminho muito potente para conectar quanta gente eu conheci.
né? Para quantas pessoas eu pude levar uma mensagem em tempos de incerteza da pandemia? Eu pude me certificar pelo Berkeley fazendo um curso sem ser presencial. Eu tô para visitar Berkeley, mas eu interagi com toda a Universidade de Berkeley, porque a partir da pandemia, olha o quanto que a gente desenvolveu de estarmos aqui. A gente está fazendo um encontro que poderia eu estar com você em estúdio, mas a gente está falando dessa maneira, né? Então, é muito importante que a gente tenha uma curadoria. E eu ofereço essa curadoria, claro, através do meu site, da Humaniza, através das minhas redes, mas volto, tem que provocar debate. Se você entra em algum lugar que você concorda o tempo todo, para pensar. Ou você está deixando de levar uma crítica, ou você está se deixando absorver por todos aqueles argumentos. Porque até para concordar, a gente tem que costurar argumentos. E veja, tem estudos de felicidade que vão falar que a felicidade é essencialmente biológica. Tem estudos que vão falar sobre dinheiro, que a gente começou, dinheiro traz ou não traz felicidade? Isso é uma questão que dá debate. Eu tive um artigo meu, uma entrevista minha publicada no mês de março, que é o mês que tem o Dia Internacional da Felicidade, saiu na Folha de São Paulo, no estado de São Qual é o Paulo, dia, Cristiana, 20 internacional de da... março. 20 de março. E é esse dia porque é o dia que, em 20 de março de 2012, a Assembleia Geral da ONU proclamou esse dia como Dia Internacional da Felicidade, para chamar a atenção de que, para fazer política pública, você tem que pensar em felicidade. Claro. E aí, você tem que pensar não só no PIB, Produto Interno Bruto. Você tem que pensar no FIB, Felicidade Interna Bruta. E é isso. E Que esse indicador ótimo esse medidor! ele foi um indicador que veio de um país chamado Butão. Butão é um país muito pequeno, que não tinha uma boa economia, mas onde as pessoas viviam felizes. Então, o rei do Butão, lá nos anos 70, falou: peraí, vocês estão medindo todo mundo por PIB, mas quero ver alguém me bater no FIB. E esse FIB veio sendo trabalhado, Felicidade Interna Bruta, e em 2012 a ONU reconheceu e proclamou então dia 20 de março como Dia Internacional da Felicidade. E a ONU destaca: ter a felicidade como objetivo é trazer realmente a medida de progresso de uma nação. E quando em março desse ano eu dei uma entrevista para o estado de São Paulo, e a manchete, né, ficou provocante. Pesquisadora diz: dinheiro traz felicidade. Nossa Senhora! Eu, sem exagero, Cláudia, eu recebi 2.400 e poucas mensagens de todo tipo. De gente concordando, a gente dizendo que eu não tinha Deus no coração. Uau. E aí, vamos parar para pensar no que é esse dinheiro, né? Quando você te fala ainda há pouco da ilusão do ser, do ter o dinheiro, nem todo o dinheiro do mundo traz de volta a vida de alguém. A Nem todo saúde. dinheiro do mundo cura a doença terminal de alguém. Mas, se não for possível curar, o dinheiro pode ajudar na morte digna. O dinheiro alivia sofrimento. O dinheiro dá acesso a tratamento. Agora, você vai sofrer quando não tem dinheiro, quando não tem dinheiro para comer, quando não tem dinheiro para ter um teto, quando não tem dinheiro para ter o direito ao lazer. Como quantas famílias a gente já viu que se destruíram brigando por herança, porque tem dinheiro demais. Então, o problema não é o dinheiro, o problema é o como a gente se relaciona. E essa é uma grande provocação que eu deixo. Dinheiro traz felicidade? Ele é muito importante para a felicidade. Se eu não souber me relacionar com ele, ter dinheiro pode ser um problema. E Sim. tem trabalhos que já mostram que você vai tendo dinheiro, mas chega um momento que você pode colocar mais dinheiro e isso não muda a tua autorrealização. Ao contrário, isso às vezes já te traz, por exemplo, a incerteza se as minhas relações sociais são verdadeiras porque as pessoas gostam da Cristina ou se passaram a ser porque as pessoas querem se relacionar com o dinheiro da Cristina. É por isso que é tão importante a gente colocar luz em todas essas questões e falar sem hipocrisia. Quando a gente fala de ilusão e de rede social, estou falando, é meio de comunicação, não compre propaganda enganosa e tenha na sua medida, e esse é um outro exercício, o seu querido diário, né? Eu acho que hoje em dia a gente está escrevendo tanto com dois dedos o tempo todo, né? Só com polegar.
Mas esse é um exercício interessante. Pega um caderno mesmo, pega um caderno, pega uma caneta, exercita o seu punho a se conectar com o seu cérebro. E antes de você sair de casa, se eu falei para no final do dia agradecer, antes de sair, acorda e escreve o que que te vem na cabeça, né? Tem um exercício diário do artista, o Caminho do Artista, que é um livro que propõe. E na medida que você começa a escrever, acordei feliz, acordei triste, estou pensando nisso, você começa a liberar as suas ideias de muita censura que o tempo todo a gente recebe. Então, falei um pouco de dinheiro, de rede social, falei de tudo. Volto aí com você para você me ajudar para a gente não deixar as pessoas perdidas aqui. Não, você está fazendo muita gente se encontrar através desse conhecimento. Inclusive, agora você vai lançar, daqui a alguns meses, né, o Design Happiness, não é isso? Exatamente. Conta para a Hoje. gente como isso funciona e como que as pessoas podem se beneficiar disso, Cristina, porque também eu queria que, por exemplo, os CEOs das grandes empresas que percebem que apesar do funcionário ter toda uma estrutura, ter cultura, ganhar bem, ele tem uma infelicidade e a depressão também, né, dizem que é a doença do século. Quer dizer, como que as pessoas podem se beneficiar não só do Design Happiness, mas da sua liderança em RH em felicidade? Veja, quando você fala, né, que a pessoa às vezes ganha bem, mas não é feliz, a gente tem que ter muito cuidado, por exemplo, em recursos humanos, porque quando a gente dá um aumento salarial, aquilo tem impacto de imediato. Mas depois aquele aumento já cai na conta, a pessoa já se acomoda e aquilo já não tem a mesma representatividade. Ser Então, humano se acostuma, né, Cristina? exatamente. Então, é muito importante, e a proposta do Design Happiness, Desenhando Felicidade, esse é um curso que vai sair no segundo semestre, aqui pelo COPEAD, através do Alumni, que é a Associação de Ex-Alunos. Eu sou aluna, mas também sou ex-aluna da UFRJ, do COPEAD. A gente tem técnica, sim, e a gente sabe que muitas empresas já começaram com o movimento do Great Place to Work, já começaram a fazer pesquisas de clima. Então, já existe um trabalho de recursos humanos das áreas de RH voltado para o bem-estar. Eu acho que a grande mudança que a gente começa a enxergar, principalmente depois da pandemia, é que até então a gente trabalha para evitar doenças, a gente trabalha, como você falou, a gente está vivendo, principalmente depois da pandemia, nós adoecemos demais, é o burnout, é a gente se consumir, se queimar, né? Arder em chamas. E o que a gente propõe aqui, os estudos de felicidade propõem, é que eu não tenho que fazer um estudo, um tratamento a posteriori, eu tenho que ser anterior. E para ser anterior, o que que eu posso fazer nesse ambiente aqui, desde o meu espaço físico? Como é que eu posso fisicamente desenhar um ambiente onde as pessoas tenham privacidade, mas interajam? Como é que eu posso fazer para estimular momentos que as pessoas estabeleçam relações de confiança? E aqui eu já vou deixar uma provocação como crítica. Não adianta a empresa comprar uma mesa de ping-pong e colocar no refeitório e achar que isso faz as pessoas felizes. Não é isso. Tem que haver coerência. Você quer trazer uma política de felicidade? Isso tem que ser pensado no nível estratégico ou operacional. Para isso, você tem indicadores. O que hoje eu estou fazendo aqui na linha de pesquisa, né, que foi lançada, é construir um indicador. Porque quando você pega felicidade, ela vem muito de autorrelato. Eu boto numa escala de 0 a 10, quanto que você se sente feliz hoje? Isso vai variar. Mas quando você pega as dimensões do FIB, que é o Felicidade Interna Bruta, eu também tenho indicadores para além do autorrelato. O FIB tem 9 dimensões. Então, eu estou falando do bem-estar psicológico, quanto que a pessoa se sente estressada ou não. Estou falando de saúde. Dentro de saúde, eu estou falando de condições de sono, de nutrição. Será que essa pessoa dorme para repousar ou ela nem consegue dormir? Consegue comer? O tempo dela, será que ela está usando o tempo dela só para trabalhar? Ela tem lazer? A vitalidade comunitária, que é uma dimensão do FIB, né? Eu me sinto pertencente aonde eu vivo, ao meu grupo, seja ele religioso, de trabalho, acadêmico, aos meus amigos. Educação, eu tenho acesso à educação, eu tenho acesso à cultura, eu respeito a diversidade, o meio ambiente, eu consigo me interagir. Como é que eu me conecto? Eu me conecto olhando para o mar, eu me conecto olhando para o céu, eu me conecto olhando para o sol, para a floresta. A governança. Governança é a confiança que as pessoas sentem na transparência das instituições. E um dos indicadores que medem a felicidade de um país é a percepção de corrupção, para você ter uma ideia.
Então, quando você pega a Finlândia, que é hexacampeã, lá as pessoas não percebem corrupção. E, por fim, o padrão de vida, que fala de renda familiar. Então, veja, são 9 dimensões que já são utilizadas para se medir o FIB, mas que a gente ainda não tem um indicador que avalie no indivíduo. Então, essa é a proposta da linha de pesquisa, essa é a proposta de instrumentalizar gestores, lideranças, essa é a proposta do Design Happiness que a gente vai lançar, e essa é a orientação que eu faço em mentorias, que eu faço aqui quando estou abrindo para público, mas obviamente posso tratar de situações especiais, e isso é estudo, isso é ciência, isso é vida, isso é felicidade. Nossa, Cristina, a gente está se encaminhando, infelizmente, para o final, porque eu queria fazer aqui uma sequência, uma série de programas. Aliás, você já está convidada para voltar quando você for lançar o seu livro, quando você for dar palestra, ministrar seminários, fóruns e contar isso tudo para a gente. Agora, você tem alguns minutos para se despedir e eu queria que você, por favor, falasse novamente um telefone, um e-mail, o site, o seu Instagram, para quem só teve a oportunidade de pegar o programa agora, ligou a televisão agora e se interessou e quer saber como é que te acha. Você, então, tem esse tempo para se despedir, contar para a gente, assim, mais uma dica do que a gente pode fazer. O ser humano comum, esse que está nos assistindo agora, a dona de casa, o trabalhador, o que a pessoa pode fazer para agora, nesse momento, ela se tornar um pouquinho mais feliz? Cláudia, já me perguntaram se o fato de eu ter estudado felicidade me fez mais feliz. Uhum. Eu posso te dizer é que a vida, o estudo, a ciência, inclusive a ciência da felicidade, tem me dado mais consciência. E eu estou cada vez mais certa de que eu sou feliz hoje quando eu consigo, no final do dia, alguém me agradeceu alguma coisa, ou eu fiz alguém feliz, ou ajudei a aliviar alguém. Quando você diz da pessoa comum, é eu, você, a dona de casa, trabalhador, presidente de uma empresa, presidente de um país, todos nós somos pessoas comuns, porque no final todo mundo volta para o mesmo lugar. Verdade. Então, quero agradecer demais por esse espaço, a você, Cláudia, por essa condução, a toda a sua equipe, a todo mundo que escutou. Quero deixar um recado de que a gente não romantize felicidade. Não é eu chegar e dizer, olha só, gente, a gente está aqui no sufoco, a gente não tem dinheiro para comer, não tem nada para viver, mas a gente é feliz. Não é isso. É por isso que eu estou aqui, para que a gente tenha condições para alcançar dignidade no trabalho, na vida, na sociedade, em redes sociais. @ Cristina Barros, com CHRYSTINA. Acho que vocês podem me ajudar, de repente, deixando escrito aqui em alguma legenda. E através do Cristina Barros, no Instagram e no LinkedIn, tem lá meu WhatsApp, tem site, tem o que for, e que eu fico já esperando outras oportunidades para a gente falar sobre a felicidade. Feliz só por hoje. Muito boa! Inclusive, esse é a máxima de todo aquele grupo do AA, né? Só por hoje. Então, feliz só por hoje. E eu também, já aprendendo, você sabe que eu sou uma ótima aprendiz. Eu não tenho compromisso nenhum com a cultura passada, então aprendi demais, cresci, evoluí demais com você e com esse programa. Quero aproveitar também, Cristina, pedir licença a você, agradecer a essa equipe que brilhantemente me ajuda, que são o Marcelo, o Gabriel, a Vanessa, a Darcília, a Mônica Puga, a Potira, ao Luciano e ao presidente da Alerge, Rodrigo Bacelar. Quero agradecer a toda essa equipe da TV Alerge que faz esse programa brilhar. E a você, nossa grande estrela de hoje, que está convidadíssima para voltar aqui sempre que quiser, tá bom? Muito bom, muito obrigada. Um grande abraço para todos, para todo mundo e para quem eu não sei o nome, mas está com a gente. Muito obrigada a todos, isso me faz muito feliz. Um beijo, Cristina. Até o próximo programa.